Fala comigo, e aí galera, tranquilidade? Chief is here. Estamos aí observando o melhor jogo de corrida de todos os tempos, cara. Que jogaço, que jogaço! Força da Motorsport, mano. Tô jogando o jogo, já estou quase terminando todas as conquistas dele. É, cara, o jogo é simplesmente fantástico, fantástico. É... Arrumaram muitas coisas, não é que arrumaram, né? É que de um jogo para o outro eles vão aperfeiçoando, né? Então, não vou dizer nem que arrumaram. Até porque o último Forza Motorsport foi em 2017, me confirmem? Acho que foi isso, né? O 7 foi em 2017. Então, já faz aí seis anos que não lançavam Forza Motorsport. Uh, eu, particularmente, eu sei que não é da maioria, mas eu, particularmente, prefiro o Motorsport do que o Forza Horizon. Eu prefiro assim de, de corrida fechada e tal. Eu acho mais. É... Eu não gosto de muito simulado, mas também não gosto. Não é que eu não gosto de muito arcade, é que eu prefiro, né? Porque hoje é assim, né? Se você falar que prefere uma coisa do que a outra, quer dizer que você odeia a outra. Óbvio que não. Eu prefiro jogo assim, tá ligado? Com circuito fechado. Mas isso não faz eu gostar menos, né? Eu odiar, eu não gostar. De um jogo mais arcade, tipo Forza Horizon. Pelo contrário, eu acho Forza Horizon divertido pra caralho. Acho muito mais da hora pra jogar com a galera e tal. Esse aqui né, eu curto mais pela, a, a, pela vibe ali do jogo. Mas também não curto muito simulado. Antigamente eu jogava com ele mais simulado. Né, até com embreagem ativa e tudo mais. Por conta de lives é mais difícil fazer isso, né? Porque durante a corrida. Mano, olha o cenário desse jogo, cara. Não, não é papelão igual o nosso amiguinho Gran Turismo, né? Que é tudo de papel. O cenário desse jogo ficou uma coisa fantástica. Ficou incrível isso aqui, cara. Meu Deus, é outro nível. Eu tô jogando no modo desempenho, tá bom? Tem o desempenho com ray tracing, tem o modo qualidade, né? Instalando o gráfico no talo, no talo, no talo, e tem esse modo desempenho 60 fps tranquilo ali. Eu tô jogando nesse modo, tá de boa, bonito pra caralho. É um negócio surreal. Eu tenho visto muita desonestidade aí. Isso aí eles já estão fazendo, eles já fazem há alguns anos, né? Na internet, que, que a galerinha, dos haterzinhos fazem, né? A turminha do, da honestidade aí. Eles vão lá, é, eles jogam o jogo no PC no low, tá ligado? Joga na internet e fala que tá rodando no Xbox, Series X e tal, né? Qualquer idiota que tem um Series X, uh, ou que não tem também, e sabe da desonestidade dos caras, qualquer bobão, já sabe uh, o que eles estão fazendo, o que eles estão tentando, né? Não precisa ter um QI muito alto para isso. Infelizmente tem muita gente que cai, né? nessa nessa baboseira aí, mas é isso aí, né? A guerrinha de consoles dele é deles é essa e e é isso, tá ligado? Bom, vamos lá. Uh, cara, eu tô fazendo aqui o modo carreira do jogo Fantástico, o modo carreira. Coloquei aqui um modo o um modo piloto automático aqui enquanto eu gravo o jogo. O jogo ele é assim, ele em questão de conquistas. Vou começar nas conquistas, vai. As conquistas do Forza Motorsport elas são as mais fáceis de todas as forças, eu acho, mano. Acho que são as mais fáceis. Eu já fiz praticamente todas. Falta aqui um, é, falta seis conquistas: uma, duas, três, quatro, cinco, seis conquistas para terminar. Tô com 830G, né? As conquistas. Tá faltando para mim o um modo carreira, né? Eu tô, tô fazendo o um modo carreira no momento. Ó, falta o um modo carreira. Ó, o que tá faltando para mim? duas é, a segunda turnê no modo carreira terceira quarta aí acabou é, eu fui direto para o multiplayer fiz todas as conquistas multiplayer não são difíceis também a conquista mais difícil do jogo que vai depender um pouco de sorte um pouco de habilidade também vai ser é essa aqui ó cadê Vamos ver se eu acho aqui hum... essa aqui ó não não é essa não essa aqui, ó. Marcou o melhor tempo de volta de classificação em um evento multijogador em destaque. Ou seja, você tem que conseguir a pole position, né? Quando você vai jogar multiplayer, você entra num lobby esse lobby te dá, acho que é 20 a 30 minutos para começar a corrida. E durante esses 20 a 30 minutos. É, você pode testar a pista, né? dar voltas na pista, testar o seu carro e é, fazer qualificação. Você tem três voltas para fazer o melhor tempo, entendeu? Então pensa, são 24 pilotos, 24, 22, 24 pilotos numa, numa corrida e você tem que conseguir um maior, a melhor pole position dos 24, tá ligado? Ou seja, é bem. Tipo assim, você tem que jogar bem, você tem que ser o melhor entre 24 pessoas. Então, assim, vai exigir habilidade e vai exigir também um pouco de sorte, porque você tem que dar sorte de cair num, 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 numa, num lobby que tenha mais noobs. Essa é a sorte que você vai ter que dar, né? Mas nada que tentativas, uma hora ela vai pipocar. Essa eu acho que é a conquista mais, entre aspas, mais difícil, porque, como eu falei, depende de habilidade e sorte também um pouco. Uh, depois tem são, é, de conclusões, né? Concluiu 300 voltas o multijogador. Essa aqui também você tem que criar uma tunagem. E uh, o público do Forza, o povo que tá jogando Forza, tem que baixar a sua tunagem. E a cada vez que o pessoal baixa, você ganha créditos. E a cada vez que o cara usa o carro numa corrida, você ganha mais créditos. né? Você ganha 200 de créditos, então. Muitas pessoas têm que baixar sua tunagem e usar sua tunagem até o ponto de você ganhar 10 mil de créditos. Como eu faço live, a galera dá um suporte um monstro aqui no canal. Eu consegui isso aqui, faça. Né? Eu fiz uma tunagem, tem uma de pintura também. Pedi a galera para baixar, a galera baixou e fez as voltas lá e eu consegui. O resto é tipo assim: concluiu 50 voltas à noite, é, concluiu 10 corridas com uma IA para dificuldade mais rápida. Qual que é a Ah, mas então essa aqui é difícil, Tiff. Por que, que tem. A IA tem que estar no máximo. Tá, mas é concluir 10 corridas. Você não precisa nem ganhar as 10 corridas. Então, assim, eles deram uma boa facilitada nas conquistas. Ficou bem tranquilo, cara. Tipo assim, você vai gastar um tempo. Até porque as conquistas que estão faltando pra mim, por exemplo, você tem que chegar a 5 carros no nível 50. Chegar a 10 carros no nível 50. Chegar a 30 carros no nível 50. Tá ligado? E para chegar um carro no nível 50, vai umas boas horas de gameplay com o mesmo carro. Então você vai ter que jogar aí muitas e muitas horas. Vamos colocar aí que seja vamos chutar 5 horas para cada carro. Então nós estamos falando aqui de 150 horas só para fazer essa conquista. Então assim, é... é igual eu falei, é fácil, mas é, não é rápido, né? Mas é tranquilo, né? Para quem joga o jogo, joga o Forza, você vai fazendo com o tempo, você vai jogando e tal, e vai, vai upando os seus carros. Então, as conquistas são essas, né? São bem mais fáceis que a outra. Uma multiplayer que pode ser um pouco mais chata também é essa que eu fiz ontem, que é ganhar 12 posições em qualquer corrida de multijogador. Então, vamos supor, você tem que largar lá atrás, né? E chegar lá em 12 posições na frente. Então, por exemplo, você vai lá, vai começar uma corrida você vai largar em 24. quarto, tá bom? Então você largou lá em 24. quarto e aí você tem que chegar ali em oitavo, né? Décimo ali, não, décimo segundo, né? Para frente você tem que chegar. Então assim não é não é impossível de fazer, mas é aquele negócio para quem já tá jogando ali toda hora o jogo, uma hora você vai fazer ou você pode também fazer combinado com amigos em um lobby privado, mas uma hora você dá para fazer. Não tem nada realmente impossível. Igual, por exemplo, tinha uma no Forza Motorsport 6 e 7. Essas eram bem difíceis. Que era o quê? Você tinha que largar em último na corrida. A corrida tinha que estar tá lotada. Tinha que ter 24 players. Você tinha que largar em último e chegar em primeiro. Essa é embaçada. Essas são embaçadas. Essa aí você tem que dar um jeito de combinar com amigo. Ou você vai ter que imitar demais no multiplayer. Até porque a, sua, a o seu grid é aleatório. Então você tem que primeiro dar sorte de largar em último. E depois que você largou em último, você tem que ganhar a corrida em primeiro, contando que ninguém vai quitar do lobby, porque tem que ter 24 carros no lobby. Então assim, <laughs> essa é foda, cara. Essa do, do Forza Motorsport 6 e 7 tinha dessa. Uma dava pra fazer em lobby privado, o outro não. Não lembro qual que era, será era do 6 ou do 7, agora eu confundo. Mas eu cheguei a fazer as duas conquistas, é embaçado. Essa é bem embaçado, bem difícil. Uh, então, questão de conquistas, eles deram uma boa facilitada, eu particularmente gostei, eu não curto muito quando eles fazem essas conquistas impossíveis, ou conquista que você tem que ficar lá, se bem que essa aqui é meio, tá ligado, atingir nível 50 em 30 carros vai demorar bastante, mas esse tipo de jogo ele tem conteúdo, né, e eles vão adicionando conteúdo para né? isso tudo, o problema é quando você pega um jogo extremamente chato, e ele te obriga a ficar lá sem 200, 300 horas de um negócio bem chato, tá ligado? Então, assim, é, é. Isso aí é foda. Agora, quando é jogo assim, no caso, né? Jogo de corrida, você vai jogando, uma hora ela vai. Você vai subindo de leve, uma hora vai pipocar as conquistas. É, vou continuar aqui. No mais, é, tem também. É, questão do jogo, né? Gameplay do jogo, não sei falar nada né? Gameplay do Forza Ele já é o melhor gameplay de jogo de corrida Desde o primeiro Forza Motorsport Não tem boi, cara, é impressionante Como que você vai jogar um Need for Speed Um Gran Turismo, você sente uma diferença muito grande Ali no gameplay é... Quando eu falo gameplay Eu tô falando da dirigibilidade Do carro, tá ligado? Você sentir o carro ali Você ter o, o manuseio, o controle dele a... como, é, como é bom Tá ligado? Você pilotar um carro no Forza. É basicamente isso. Não é aquela coisa travada, não é aquela coisa... Lixo, tá ligado? É muito foda. É muito foda. No mais, é... o som do jogo melhorou bastante. Deu para perceber isso, né? Já era uma coisa absurda e os caras trabalharam demais isso. Você... Você sente cada vez que você passa em cima da zebra, cada vez que você dá uma batida, cada cada acelerada, cada mudança de marcha, o turbo sendo ativado, mano, é o som do jogo assim. Por isso que eu falo muitas vezes, galera, já falo isso há muitos anos no canal. Muitas vezes é até mais interessante você ter um som mais cabuloso do que um próprio, do que a própria imagem. Não tô falando que a imagem não tem que ter, óbvio, né? Mas eu falo assim. Eu acho tão importante quanto investir numa boa televisão ou monitor é investir num bom som. Acho que não adianta o cara ir lá e gastar 7 mil reais numa, numa televisão brutal e usar o som da televisão. Porra, aí tá de brincadeira, né? Então, assim. Acho que é melhor se o cara tem 7 mil reais pra investir. Então, pega ali um fone de 2 mil e uma TV de 5, tá ligado? Então, dá uma investida no som também que. É, é, faz uma diferença brutal E o pessoal hoje em dia os desenvolvedores têm usado bastante esse a tecnologia de som né hoje em dia ela é muito boa isso é uma, uma das coisas e é uma coisa que eles não têm muito que como lacrar nisso né <laughs> não tem como lacrar no som do jogo no que é falado dá né mas no, no som não, não tem é, Deixa eu ver outro ponto positivo né <laughs> esse é foda Outro ponto positivo no jogo é que aqui não tem pronome neutro, né? Então hoje em dia isso aqui já tá virando ponto positivo. Então na hora de criar ali o seu piloto, você escolhe só se é o personagem é homem ou mulher e acabou, né? Não tem firulas e invenções. É... Deixa eu ver outra coisa que Então som, gameplay gráfico. Não preciso nem comentar nada, né? Vocês estão vendo aí. Gráfico tanto dentro, fora, é um absurdo, isso aqui é um absurdo. Eu não tô jogando no volante, eu já tive volante, viu galera, o pessoal que acompanha mais tempo o canal, eu já tive volante, é... É... acabei vendendo ele porque eu sou um cara muito preguiçoso para isso. Eu tenho preguiça de ficar montando, setup, desmontando, pluga USB, configura o volante porque quê, cada jogo você tem que fazer uma calibragem, puta, eu não... Na moralzinha, eu não tenho um saco para isso. Eu gosto de pegar ali, liga, controle, e é isso. Esse é um dos motivos também que eu não, não jogo assim no computador. De vez em quando, né? Mas eu não jogo, por exemplo, não vou jogar Forza no computador, né? Eu não quero entrar lá e ficar lá, ai meu Deus, deixa eu aumentar, diminuir a sombra, diminuir isso aqui, aumentar a qualidade disso, isso aqui Cara, entra aqui no jogo, no Forza, aqui no console. Ah, modo desempenho e vai embora, tá ligado? É isso aí, e vamos jogar. Uh, eu gosto dessas praticidade, facilidade, tempo, né? Eu gosto muito de valorizar o meu tempo, né? E é isso. O que mais aqui? Então, gráfico, né? Impecável, som, absurdo. É... Uma coisa também muito boa no modo multiplayer são que eles melhoraram bastante as punições do, do, do jogo. É... Porque o multiplayer, para quem joga multiplayer sabe, principalmente em jogo de corrida, que o problema maior é tipo assim: você quer fazer uma corrida certa, né? Ultrapassagens justas e tudo mais, sem nada, sem ficar no, no mal caratismo de jogar os caras pra fora da pista e tudo mais. E aí o que que acontece? É. O que que ia falar? Tô ficando velho. <laughs> Nesse Forza, eles melhoraram. <laughs> Mano, eu tô ficando. Alzheimer me abateu aqui. Não é que eu fiquei olhando pro jogo aqui e desviei o foco aqui do que eu tava pensando. É, então o que acontece? Das modos de punição né, que eu tava falando. Agora tem punições muito rígidas com relação a cortar curva, cortar caminho. A bater nos carros, então tem uma inteligência artificial no jogo que ela vai calcular o dano que você causou naquele erro seu, né? ou se foi de propósito ou não, e vai te aplicar uma punição, entendeu? Então você vai tomar uma punição não só de tempo na partida, porque aí às vezes, você pensa assim, ah, Tiff, mas aí beleza, o cara entrou na partida, é, cagou minha corrida, e ele tomou uma penalização de tempo, mas foda-se, ele tava cagando para ganhar a corrida. Ok. Né? realmente era isso que acontecia em outros jogos, né? tinha essa punição já, só que nesse aqui existe uma classificação que eles estão fazendo. Então uh, eles estão fazendo uma classificação, vou mostrar para vocês aqui no menu de punições. Deixa eu voltar aqui. Aqui você vai subindo, cada vez que você sobe o nível do carro você consegue Usar, né? A, vai melhorando o aprimoramento, essas paradas do carro. Deixa eu pegar aqui, ó. Quer ver? Corrida, multijogador. Aí você vai no multijogador, né? Você, vai, você tem aqui o modo introdução. Você pode entrar nos eventos. Olha como é que funciona aqui, ó. Aí você tem um evento aqui, daqui a 16 minutos. Então eu posso participar desse evento. Deixa eu mostrar para vocês. Vou mostrar já as punições. Você participa do evento esse é, o, esse é o carro disponível que eu tenho né para esse evento conectando ao servidor do jogo uma coisa também eu, eu gostei bastante questão de o lag delay não tem carro travando na, na, na sua frente ficou um negócio bem bem legal a conexão do jogo ficou muito bom ali tá em cima né o treino termina em 20 minutos e 39 e Tá meio na frente ali do bagulho, deixa eu pular aqui. Uh, então tá bom. Então eu entrei nesse lobby, né? Esse lobby aqui tá com nove pessoas. Agora no lobby, eu sou o. o... Nossa, tem um cara level 926. Cara, esse é o ponto negativo, né? Provavelmente isso aqui é chiteira, viu? Isso aqui é chiteira de, de, de PC, né? Não tem como. O jogo foi lançado há poucos dias, não tem como o cara já tá level 926. E eu vi isso no dia do lançamento. Então provavelmente é a galera chiteira no PC Essa é a parte negativa, né? PC Isso aí, o crossplay, o, o, a ideia é muito boa, né? Você unir a galera, tipo, porra, tem muitos amigos meus que não têm Xbox Eu jogo junto com eles, pelo, né? Eles no PC, eles em nuvem Mas você abre margem para isso aqui, né? Isso aí é ridículo é, beleza, mas vamos. O que, que eu ia mostrar mesmo? Então, aqui, ó. Aí você tem a corrida, você tem o modo treino, que eu posso ficar dando voltas na pista, e o modo quali que é para você se qualificar, né, fazer o melhor tempo. Ó, você vê que o cara lá fez um e 10, tá vendo lá? Né? Uh, o cara fez um e 10, então eu posso me qualificar aqui e fazer né, os melhores tempos. Então a conquista que eu tava comentando, aquela hora é isso: você tem que bater o melhor tempo de classificação. Entre todos os pilotos. Se você der sorte de, às vezes, por exemplo, ah, ficar 11 pessoas. É, no, no lobby. Aí talvez sua chance. A, talvez não, né? Sua chance melhora. Que você tem que ficar o melhor entre 11. Né? Melhor que o melhor entre 24 players. Uh, mas tem 20 minutos ainda. Então o lobby provavelmente vai encher até lá. É, então aqui. Cadê aqui? O modo carro. Você tem que escolher aqui, é interessante isso aqui também, você pode escolher a quantidade, o nível de combustível que você tem para deixar o seu carro mais leve, mais pesado, então você vai, você tem que fazer essas estratégia, estratégia de pneu, né, pneu difícil, médio, mole e o pneu úmido, né, para chuva e tudo mais. Então você tem que ter essas estratégias aqui, né, para para sua corrida, né? Então isso ficou legal, todo mundo vai ter que ter um pouquinho da sua estratégia. O uh, que mais aqui? Tem configurações, a questão do evento. Deixa eu ver aqui, mostra, né? O clima, a duração da corrida. Aqui pra você já traçar a sua estratégia também. Só que o que eu tava falando, deixa eu sair do lobby aqui, era isso aqui, ó. Quando você bate, quando você corta caminho, você toma a IA do jogo, ela te dá punições. E essas punições, elas vão te ranquear. Essa é a grande diferença e isso que tá inibindo bastante as pessoas de. Ficarem cagando no jogo. Que é aqui, ó. Classificações. Ó, nível de segurança meu é A, tá bom? Tá até escrito ali, ó. Classificação de segurança é uma medida de quão bem cada piloto segue as regulamentações ao evitar colisões e atalhos. Esse valor é medido com grau. S, A, B, C, D e E. Sendo S o mais alto e o E o mais baixo. Inclusive, tem uma conquista que você tem que atingir o S e ficar durante 10 corridas com o S. Eu já fiz essa conquista também. É, então, o que, que, tá faz... que, que o jogo está fazendo? Né? É, lá, o sistema tentará combinar os motoristas de uma classificação de habilidade. É, então, o que, que acontece? Eles vão começar, o jogo ele vai começar a colocar nas mesmas partidas quem tem as maiores classificações. Entendeu? Então, quanto mais limpo você jogar o jogo, né? quanto mais limpo você fizer as corridas, com mais né, você vai subir no seu level, na sua classificação. Né? E aí eles vão te parear com os caras mais limpos do jogo entendeu então isso aí ficou muito legal porque então aí os caras lixo que fica batendo que fica cagando todas as partidas eles vão lá para classificação D, é né então eles vão acabar que eles não vão conseguir achar partida com a cara era que joga limpa então vai, vai meio que filtrar um de outro. Eu espero que isso funcione, né? Não sei até que ponto já tá funcionando isso. Eu espero que esse negócio de classificação funcione, que é um ótimo método para separar ali os sujos dos limpinhos. <laughs> é, é, essa frase ficou foda. Que eu lembrei dos limpinhos, dos limpinho. Então, assim, isso aqui ficou muito bom. Muito bom mesmo. Parabéns aí pra Turntang, que incrementou esse sisteminha aí. Que já deveria ter também, né? A realidade é essa. Então, correndo no multiplayer, o que, que a gente. O que, que eu consigo perceber? Que tem muito mais gente preocupada em correr sério agora, sabe? Você entra nas partidas, o cara, o cara tenta evitar te mandar pra fora da pista. Ele não corta caminho, entendeu? Então é... tá legal as, as corridas. Estão bem mais profissionais, vamos falar assim. Óbvio que tem um ou outro ali que vai cagar uma hora ou outra que tá nem aí para essa classificação, mas aí acaba que você vai subir a sua classificação e você não vai pegar mais esse tipo de gente. Então, vai dar para jogar de boa. Aqui você tem, como é que funciona? Igual que eu mostrei, né? Aqui tem um evento daqui a 10 minutos. Aqui, aí você lá em cima, você vai para eventos de restrição. Aí vai ter um evento semanal, né? Que isso aqui, ó lá, o término em seis dias. Acho que é semanal isso aqui mesmo, né? E ele vai ter um evento daqui a 20 minutos também. Outro, a entrada começa daqui a 15 minutos. Né? Então vai ter vários eventos de várias séries aqui. Evento daqui a 20 minutos. Evento daqui a 5 minutos. Né? Então você pode entrar aqui já participar do evento. Tem evento aberto também, que é evento que você pode jogar com a sua tunagem e tal. É, é bem legal, cara. Ficou muito bem feito isso aqui. ó Pistoval, é legal dá para essas pistas aqui, ó. É para quem quiser farmar na conquista de, de fazer 300 voltas, tá ligado? Porque são 16 voltas, tá vendo ali? São 16 voltas, então você que quer fazer a conquista de 300 voltas multiplayer, que é essa aqui, ó. Aqui, ó. Concluí, concluiu 300 voltas em um jogador. Então, procurem as pistas ovais. Né, que você pode. É, você vai adiantar bastante essa conquista, ou pode ser modo privado também com um amigo. É, então ficou muito bom. O multiplayer ficou bom, ficou liso, tá rodando bem, os servidores estão ok. É, é isso, cara. Eu não vi muita gente falando mal do jogo, apesar que muita gente chegou pra mim falando. É porque eu também, eu meio que não tenho mais ficar no saco para ficar. Na... É, como eu não tô no YouTube também, a realidade é essa, né? Como eu não tô no YouTube, eu nem entro mais no YouTube, raramente. Eu entro para ver uma pegadinha do Ivo Holanda ali das antigas, Dar uma risada. <laughs> e uns clipes de show do Metallica e tal. Então eu não vejo mais é, recomendação de vídeo, de, de, de jogo, de não sei o que. Então eu nem. Eu fico meio que por fora do que os manés estão falando. O que eu vejo é que às vezes a galera clipa, corta, põe no Twitter, me marca. Aí de vez em quando eu vejo. Eu não vi muitas coisas desse Forza, apesar que algumas pessoas vieram me falar que tem algumas pessoas falando mal, que tem falando que o gráfico tá lixo, que não sei o que, de paleta cinza. Nossa, eu tava inventando cada coisa aqui que eu vou te falar. É... No mais, aproveitem, o jogo tá no Game Pass. Eu comprei a versão Premium, né? Que vem com VIP, os passe e tudo mais, que futuramente saindo mais DLC, óbvio. Mais expansão, vou querer jogar também. Se eu não me engano, a Turn 10 disse: podem me corrigir aí, que os próximos mapas, as paradas, vai ser tudo de graça. Vai ter várias. O jogo vai ser. Ele vai ser um jogo serviço, né? Muita gente com... perguntando por que, que é só Forza Motorsport. Porque ele vai ser um jogo meio que serviço. Ele vai... Eles vão lançando atualizações ao longo dos anos, né? Até porque, se vocês ver, o último Forza Motorsport foi em 2017, né? Então são seis anos de um para outro. Eles poderiam ter feito isso no Forza Motorsport 7 também, né? Então parece que é isso que eles vão fazer aqui até lançar um próximo. E tem muita coisa para adicionar. Eles têm que colocar, né? Eles vão colocar, né? Mais mapas, mais. É, tem muito carro, acho que já tem mais de 500 carros, né? O que já bate a maioria da concorrência aí. E vão colocar mais e mais e mais carros. E vamos ver. Vamos ver como é que vai ser o jogo ao longo dos anos aí. É óbvio que a gente está numa época, eu já comento isso aqui. A gente está numa época de muitos jogos sendo lançados, né? E muitos jogos acessíveis, principalmente para quem tem Xbox. Então, vamos supor, você tem Xbox, então você, te, você teve aqui lançamento: Starfield, o Lies of P, o Payday 3, é, agora o Forza. Então, assim, é muito jogo para quem é assinante Game Pass, por exemplo, para você ficar internado em só um jogo. Né? então acaba que você vai jogar o Staffield aí depois que você zerar o Starfield você vai para outro jogo, aí depois você, daqui a um ano você volta no Starfield quando lançar conteúdo novo, então assim não tem muito aquele negócio igual era na época do 360, é, pelo menos para mim né, que eu comprava um jogo, pagava lá 200 reais, 150, 200 reais um jogo e jogava o jogo quase seis meses do ano, tá ligado? Ficava seis meses do ano só internado ali no Halo, só no Gears, ou só no COD. Eu jogava bastante COD na época 360. Então não. Num... Ou só no FIFA, né? Pelo menos o meu estilo de jogo, né? Hoje em dia eu não tenho muito mais isso de ficar tanto tempo assim, né? O Starfield, por exemplo, eu fiquei ali. Umas, foi aqui, umas duas, três semanas ali internado no jogo. O internado, assim. O problema é que eu não posso muito me comparar, porque eu também eu jogo muito mais que a maioria das pessoas, porque eu trabalho com isso, né? Então, por exemplo, um cara que joga duas, três horas por dia, vai, esse jogo vai durar muito mais em questão de dias do que eu que jogo 10 horas por dia, tá ligado? Então, para mim, o jogo vai acabar mais rápido em menos tempo de dias não tempo de jogo. Né? porque a cada um dia meu significa três dias de uma pessoa que trabalha com outra parada então não tem como eu fazer essas comparações mas a impressão que eu tenho é essa entendeu que tipo esse negócio de ah vou focar só nesse jogo e ficar nesse jogo aqui seis meses do ano acho que isso aqui hoje em dia é mais pra... tipo se o cara joga multiplayer mesmo e não é seis meses no ano é todo ano é o ano inteiro né tipo um jogador de Fortnite um jogador de MOBA de CS de, de multiplayer do Halo. Tipo, eu jogo multiplayer do Halo, joguei bastante multiplayer do Halo, mas foi saindo outros jogos, foi saindo... A Microsoft foi lançando mais coisas, outras desenvolvedoras lançando mais coisas e eu, né? Abandonei o Halo e fui jogar outras coisas também. Mas, nada me impede também de em qualquer momento voltar a jogar. Ah, vou jogar um mês aqui, vou ficar internado no multiplayer do Halo aqui, foda-se, tá ligado? Então... É, vai do que você tá afim, hoje a gente tem muitas escolhas, né? Coisa que não tinha antigamente. Antigamente, você chegava no final do ano, tinha cinco seis lançamentos, era comprar um ou dois e, e aí e sugar o máximo dele ali, né? Não tinha grana para ficar comprando tudo. Até hoje, né? Só tem muita gente. Tem gente que tem, óbvio, né? Tem gente que tem grana, mas tem gente que tem que dar uma economizada. Com o Game Pass aí você tem acesso a muito jogo, né? Olha o tanto de jogo lançamento eu tô falando de jogo lançamento, não tô nem falando os normais já lançados que são adicionados no serviço, tipo Gotham Knights que adicionou recentemente então não tô nem falando desse tipo de jogo tô falando lançamento, então só de lançamento no Game Pass o cara já tá abarrotado já tá entupido de jogo e... tem que aproveitar, tem que aproveitar. Beleza? É isso aí, valeu galera. Não esqueçam também, eu estou. É, estamos aí avançando um pouco no site. Tiff117.com.br, passem lá, façam a conta de vocês. Deixa eu colocar aqui, ó. Então tá aqui no site. Pode entrar lá, façam a conta de vocês lá, reservem os seus nicknames. Caso dê algum erro de login, de alguma coisa. Podem me comunicar que a gente está mexendo ainda, então pode acontecer de ter alguns erros. Ah, não consegui logar, não consegui criar minha conta, deu um erro tal. Então, dá o feedback que a gente vai estar tá buscando consertar isso aí, arrumando uh, para deixar aperfeiçoando aí. Beleza? Então, o site aqui já está em fase beta. Quem quiser, já cria a sua conta. Você vai ter o um seu perfil aqui para você guardar o seu nome, né? Vai ser, ter o seu perfil, aqui vai ter o seu level, né, o XP que você tem, isso aqui vai adicionando, a, a gente vai criar interatividades dentro do site para você ganhar XP, depois eu comento como que você vai ganhar XP, é, você vai ter aqui o sua, sua badge, né, qual que é o seu, o seu patamar dentro aqui da plataforma. As estatísticas, a gente vai colocando mais coisas também. E a gente vai aumentando e dando mais opções ao longo do tempo, beleza? Muito obrigado pelo suporte. Muito obrigado aí pela paciência, né? Por me ouvir tanto tempo, tantos anos. Tamo junto. Até a próxima. Fui.